mais de 25 anos juntos, os empresários Sandra e Jean-Guier Diniz renovaram os votos de casamento. Uma cerimônia emocionante e convidados ilustres. Festa muito bonita, uma celebração maravilhosa, ressaltando a paixão, o amor, a dedicação do esposo, da esposa, e falando isso também para aqueles que estavam ali assistindo. Então foi muito bonita, tá de parabéns, Jean-Guier e Sandra, estão de parabéns pelos 25 anos e também pela noite de hoje. Uma noite muito bonita, de muita alegria e de celebração. Nós desejamos ao casal, Sandra, Jean-Guier, são grandes amigos, muita saúde e muita paz, que convivam com esses meninos bonitos que eles têm. Que Deus ajude que nós estejamos juntos nos 50 anos, isso é que é importante. O senhor que está casado há 50 anos, conta pra gente qual é o segredo para manter aí a acesa chama. Eu acho que o segredo é que você tem que ter amor, você tem que ter participação. Data bonita, uma data que é um exemplo. A gente fica muito feliz de estar aqui nessa noite especial, cumprimentando, parabenizando Sandra, Jean-Guier, duas figuras importantes na sociedade. Jean-Guier e Sandra, muito queridos, e a gente não podia deixar de estar aqui. Um abraço e muitas felicidades para vocês. Muito fácil, porque ela já é linda e é muito tranquilo fazer, porque ela é uma pessoa feliz. As pessoas felizes, elas já são lindas por natureza. Eu deixo os parabéns aí pro casal. Um parabéns à Sandra, a Jean-Guier. E a Sandra, que é essa pessoa iluminada, que tá sempre de bom humor, eu nunca vi de bom humor, e que sempre ela conversa muita beleza comigo. O que ela quer hoje? Como é que está hoje? E me dá muita liberdade. Então é uma diversão. Como é que foi o processo de criação para a roupa dele? Não, foi ele que falou assim, não, Ricardo, eu precisava criar um negócio diferente de todo mundo para estar bom. A gente dá um jeito, é um tecido que muda, tem uns quadradinhos, que dá um efeito super interessante. Foi um grande amigo seu, só que não sei mais se assim vai ser. Sempre te mandei em segredo. Não poderiam ser outros músicos, já que os noivos, a Sandra e o Jean-Guier, são loucos por você. Já vou logo avisando, hein? Para nós é um privilégio, uma honra. A ideia é contribuir com uma energia de prosperidade, de mais união e felicidade para eles, para a família, para os seus, para os amigos que todos estarão aqui comemorando junto, né? É abrilhantar aquilo que já tem brilho por si só. É muito bom saber que a música de vocês embala esse romance aí durante anos, né? A gente fica super honrado, a gente fica feliz, né? Ah, eu tenho um amigo em comum, que é o Carbonari, e veio comemorar também as bodas, né? Junto com a Sandra e o Jean-Guier. Enfim, fiquei sabendo que é uma festa linda para amigos e para familiares. Eles tenham sabedoria e inteligência para continuar juntos durante muitos anos e comemorar muitas outras bodas. Casarem várias vezes, né? É, a gente fica super feliz em estar participando dessa festa bonita, bacana. Vocês já conhecem o Recife? Já tem um cantinho especial? Como é a história de vocês com o Recife? A gente adora o Nordeste no geral, claro, especialmente um lugar tão generoso que nos recebe tão bem sempre, a cada vez que a gente está aqui. Como que vai ter novidade? Já tem algum CD, alguma coisa nova pra gente? Então, saiu agora já há umas 2 semanas um CD chamado Perfil, que é uma coletânea da Som Livre. Seria só um apanhado desses últimos 8 anos, dos discos mais recentes, de cada fase aí que se passou nacionalmente. Mas aí houve a ideia da gente incluir 2 canções inéditas. E o pessoal está gostando muito, tá sendo muito bem absorvido. Muito obrigado. Sei que foi um ano especial para vocês, então feliz Natal, feliz Ano Novo, e que tragam mais novidade para a gente sempre. Viu? Muito obrigado. Obrigado pela atenção, pela gentileza de todos aí. Valeu. E viva os noivos, né? Obrigado, viva felicidade e saúde para os noivos e para todos os convidados. Muito obrigado. Saímos do céu.
Que cerimônia linda, emocionou todo mundo. Realmente foi uma cerimônia de conto de fadas, né? Ah, obrigada. Nós preparamos com muito carinho. Afinal de contas, são 25 anos e uma vida para contar. E aí a gente está contando nessa noite através da festa, mostrando a nossa alegria de receber os amigos e de comemorar. 25 anos é realmente uma história, né? Qual é o segredo aí para manter essa relação desse jeito? Vocês sempre com carinho, sempre com desejo. Bacana demais, né? É, o segredo é amar, respeitar um ao outro, é amar a família, cuidar da família, muita cumplicidade, companheirismo. Tem que falar do seu vestido que tá maravilhoso, né? Obrigada, é de Melk, meu querido Melk, sou apaixonada por ele, meu estilista preferido. E ele fez com muito carinho, com cada bordado, cada detalhe. Sou muito grata a ele. Bacana que todo mundo que está envolvido no casamento, né, na cerimônia, são todos amigos de vocês, né? É verdade, porque como nós somos festeiros, então nós já temos um know-how e já trabalhamos há muito tempo com a Lid, temos total confiança nas meninas. E aí acabamos realmente tornando-se uma grande amizade com todos os fornecedores e a empresa que realiza. E como é que foi essa ideia aí de fazer essa cerimônia linda? Na verdade, nós sempre pensamos em fazer, não é uma ideia nova. Nós sempre pensávamos que quando fizéssemos 25, nós faríamos uma comemoração. Mas começamos a preparar mais ou menos há um ano atrás. E foi feito assim com muito carinho, pensando em cada detalhe.